sigue, sigue, avanza. Oh, malta, vamos pedir agora à juventude, aos mais novos, para seguirem ao palco, está bem? Olá, meus amores, subam aí. Esta menina, anda cá, meu amor, anda comigo. Dás um não. Malta, os mais pequenotes, faça favor de virem aqui connosco. Temos uma surpresa para o tempo. Tem. Olha, para aqui, para a tua, venham para aqui, para o palco, por favor. Exatamente, para aqui, para trás, para aqui, para trás. Oh, meus amores, venham para aqui, oh, lindo, lindo. Venham para aqui, deste lado. Ok, este momento é destinado aqui aos mais novos, uma salva de palmas para eles, que eles também merecem. Eles vêm à festa, não é só bananas, para as três. Vêm participar num ato de dança e de cantarolês. Cantarolês. Ah, pois é. Sabes o que é cantarolês? Pois nem eu percebi também. É a mesma coisa. Malta, vamos à música. Está tudo pronto? E agora? A malta aí embaixo vai bater palmas, ok? Vamos olhar agora aqui para o Cristóvão, para a bateria e para a Ana, por favor. Olhem para aqui para trás. Vamos aqui assim ao passarelo. Exatamente, exatamente. Ok? Está bom assim? Está bom assim, Ana? Está bom assim? Ok. Toda a gente que se encontra aqui esta noite tem que pôr as mãos lá em cima. Toda a gente, toda a gente. Mãos em cima, mãos em cima. Toda a gente, todos. Todos, todos. Está, está a ficar bonito. Mais, mais ainda, mais ainda. Mãos em cima e faça barulho! Tecos! Tecos! Tecos!
Jacobs! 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 E obrigado, malta, uma salva de palmas para vocês! O panda vai para a caminha, faz-te muito bem, pandinha! Anda cá, meu amor, anda cá, pronto! Tomem cuidado, ajudem os mais pequenos, está bem? Malta, o próximo tema é uma balada que vai dedicada com muito amor a toda a gente, toda a gente, toda a gente que se ama uns aos outros. Amem o vosso colega, a vossa família, os vossos filhos, os vossos pais. Amem, que a coisa melhor que nós temos nesta vida é viver e estarmos de bem uns com os outros. Uma salva de palmas para a vida, meus amores. Para a vida. Aqui vai.
nós agora vamos viajar para o outro lado do mundo. Está toda a gente convidada para vir connosco, porque vamos para o Brasil! Toda a gente vem de ré para este lado. É possível? Eu sei que estão muito apertadinhos, mas assim é que é bom. Assim é que é bom. Está maravilhoso assim. Toda a gente. Vem de ré. Vem de ré. Vem de ré. Vem. É para trás. Vem de ré. Vem de ré. Vem de ré. Toda a gente. Vem de ré. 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 Está tudo pronto? Não se atropelem, ok? Vai no cavalinho, vai, vai, vai no cavalinho, vai, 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 vai no cavalinho, vai, vai, vai no cavalinho, vai, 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 vai no cavalinho. Isso, Ivante! Não, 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 não.
experientes e perigosas. Se não te quer de uma vez, não sabe o que eu é. Toda a gente sincronizada em termos de dança aí em baixo. Eu vou para o pé de vós para ser mais fácil vocês engatarem com a dança, ok? Estão prontos? Isso é o que interessa. Vamos virar para ali, toda a gente virada para ali, toda a gente, ok? E agora fazer este movimento para a frente, para trás, para a frente, para trás, para a frente, para trás, para a frente, para trás. Está a ficar bonito, ok? Está tudo pronto? Oi, é pra quebrar todo o bom dançar.
Echa para, todo el mal echa para,
echa para, todo el mar echa para. Echa para, todo el mar echa para. Echa para, todo el mar echa para. Sube la mano para arriba. Otro lado, sube la mano para arriba, aquí para abajo, al otro lado. A otro lado, sube la mano para arriba, aquí para abajo, al otro lado. Para otro lado. El baile pasado a los latinos, todo el mundo, bienvenido. No les gustó que sigan sus caminos, el vestido de vino casino. Primera pinta, un spooky, ready eating, sombre y hooky. Negativo, a positivo, en la raya, o sea, te lo digo. Echa para, todo mal, echa para. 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 Sube la mano para arriba, aquí para abajo, aquí por lado. A otro lado, sube la mano para arriba, aquí para abajo, aquí por lado. Para otro lado.
you're a problem. Talk to people out. Sit in silence.